objetivo a gente recuperar 130 hectares de área degradada dentro da unidade de conservação, que faz limite com diversas comunidades que têm, de certa forma, se apropriado do espaço da unidade de conservação. Nós somos a única ONG que faz monitoramento dos rios na Baixada Fluminense. Nós temos históricos do rio. Nós sabemos o estágio a cada ano da degradação que está ocorrendo naquela comunidade ou naquele trecho do rio. Seja pelo adensamento urbano, pela falta de políticas públicas de saneamento básico, tratamento de esgoto in natura, ou seja, por uma agressão de uma empresa que se instalou na região. Qual a importância da água na sua vida? Qual a importância do ar que você respira? Qual a importância da biodiversidade para os perfumes, para os remédios, para os alimentos? E como os parceiros do ecossistema interagem na sua vida cotidiana? O patrocínio do BNDES, ele é estratégico na reorganização de um espaço público onde as pessoas possam entender essa biodiversidade, porque floresta é produtora de água. Então nós vamos fazer, na verdade, um resgate desse espaço público do governo federal, recuperando esses 130 hectares, contratando trabalhadores na comunidade e desenvolvendo atividade de educação ambiental para a garotada das escolas públicas que estão nesse entorno onde nós vamos trabalhar. Porque isso vai favorecer a outros projetos que tenham a mesma região, o mesmo microclima, o mesmo solo parecido, e vai poder mostrar a evolução do trabalho. Um solo sem vida com um solo com vida. Isso é interessante porque também a gente trabalha em educação ambiental, mostrando para as crianças que o solo com floresta é um solo com vida. Um solo sem floresta é um solo morto, onde você não vai conseguir produzir nada de serviços ambientais para a sociedade. Eu acho que nós estamos trabalhando no caminho certo. Conscientizar, mobilizar, restaurar, recuperar e preservar. Esse é o caminho que a Onda Verde trabalha e seus parceiros.